Antes da massagem reflexológica, e pescoço. Essa calosidade, ela é formada pelo atrito.
vai provocar, né, dores no braço, no joelho, nos reflexos dessa região.
a região lateral dos pés, que é a parte lateral interna, corresponde ao reflexo da coluna vertebral. Então aqui tem a cervical, que é uma região muito tensa. Depois nós temos torácica, lombar, até o final. Como que a gente define essa linha? Para se localizar o reflexo da coluna vertebral, você apoia firmemente sua mão na região plantar e a divisória, essa linha divisória entre a sua mão e a via aérea é a linha da coluna vertebral. É a linha que não toca a sua mão. Essa região corresponde aos seios paranasais, que é os seios da face, onde se trabalha desequilíbrios como rinite, sinusite, rejuvenescimento facial e edemas nas regiões dos seios nasais. Essa região é a região de ombros. Trabalha-se desequilíbrios como os torcicolos, dores nos ombros, no trapézio. Todo problema gerado por esses reflexos. A ser trabalhado na massagem reflexológica para aliviar as tensões do dia a dia de sua cliente, melhorar o aspecto emocional e dar mais confiança a ela. Iniciamos a massagem reflexológica com um creme comum, né, um creme de massagem que você já está acostumado a utilizar. Aquecemos.
algumas torções para relaxar os pés. Leves torções, movimentos circulares no sentido horário e no sentido anti-horário. Trabalhando.
deslizamento profundo, para relaxar essa cliente que está tensa. Vamos proceder aos alongamentos. Este é como se eu estivesse alongando a cliente para frente, para um lado e para o outro. Semicircular, ok? No caso de ler, nós temos que observar se o problema é o tendão ou se o problema é muscular. Muitas vezes a dor do braço, ela vem de um problema muscular, não só um problema tendíneo. Então é interessante nós verificarmos a tensão nessa região de cervical 7, que é uma região que no local da cervical ela fica entumecida devido ao nível de estresse ou ao nível de tensão pelo qual a pessoa está passando. Nós vamos trabalhar a região de braços, joelhos, quadris. Nós vamos massagear toda essa região para melhorar as condições de tensão da nossa cliente, porque ela também não deixa de ser uma condição de tensão e de estresse, seja no músculo, seja no tendão. Então, vamos trabalhar bem essa área, toda a região dos linfáticos, lateral e externa, a parte cervical e depois a lateral interna, que é a parte da coluna vertebral. Como é que a gente nota? Aqui nós temos a C7 e neste caso está um pouco entumecida essa região. Geralmente tem gente que fala assim que tem um cupim nessa área, né? Isso não é gordura, isso mais é uma condição de estresse. Então nós temos que melhorar essa condição, porque a circulação acaba sendo deficiente, acaba não chegando e oxigenando toda a parte cerebral, compromete bem essa área. Pessoas muito tensas, né, que tem a área de trapézio e ombro já endurecidas, possui uma circulação deficiente na região da cervical número 7. Então nós temos que fazer uma massagem para aliviar e melhorar a oxigenação que vai da coluna vertebral para o cérebro. Se conseguimos melhorar essa situação, nós vamos melhorar a condição muscular da nossa cliente e, consequentemente, dores no braço que venham dessa região também melhora. Aqui essa outra cliente, olha, nem se consegue notar a C7, né? Ela tem um encurtamento, então ela não consegue flexionar totalmente o pescoço. Toda essa região dela, se vocês pudessem pegar, vocês veriam que está muito tensa, provoca uma tensão muito grande. Toda a C7 entumecida, a região em volta entumecida, indicando um nível de estresse emocional alto. Então ela vai ter que trabalhar com massagem, quem é terapeuta trabalha com florais. E quem trabalha com reflexo, nós vamos trabalhar na massagem reflexológica toda essa região.
vertebral, olha a sobra que ficou no calçado. Saltos Anabela, a diferença entre uma ponta e a outra, entre as extremidades, deve ser sempre 4 centímetros. Saltos muito altos prejudicam o reflexo da coluna vertebral, além de pressionar o ponto do pulmão, dos ombros e cabeça. O correto são calçados com saltos de 4 centímetros. Calçados bico fino, usados por um período de tempo prolongado, desequilibram pontos reflexológicos, podendo causar dores de cabeça. Em termos ideais, deveríamos caminhar descalço sempre que possível, pois permite que o pé se mova livremente e a pele respire.